uma pessoa que não para de nos seguir desde a primeira temporada e insiste em estar cá todas as vezes, deve ser perseguição, insiste em estar aqui todos os dias, todas as vezes que nós fazemos galas, e essa pessoa é a verdadeira cara do nosso programa, a grande alma do nosso programa e de certeza absoluta a apresentadora preferida dos nossos portugueses, Cristina Ferreira. E esta surpresa que nós temos para vocês vai começar agora. Oh. Boa noite e bem-vindos à dança dos estrelas. Bem-vindo, Pedro Teixeira. Bons olhos te vejam. É para mim um orgulho enorme estar aqui ao teu lado. Olá. Bom, você está lindíssima. Muito obrigada. Vamos lá começar isto. Ai, mas um momento, aquele que todos aguardam. Queres uma coisa para te animar? O Pedro Teixeira. Não está a sentir bem com arlinhas, mas olha que há muita gente a querer passar. Vamos ver. Então não há que olha para isto. Está bom, está no ponto. O que tu queres, Cristina? Nada, porque eu comprei e já fizeste, o que tal chega? Siga a festa! Claro que estou bem! Tchá, tchá, tchá! Posso ser Marco Paulo hoje com dois microfones, que é difícil, tenho que me concentrar. Tá bom, dá-me a zaba, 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 zaba. Pois é, minha cama. Opa, estou com as energicas assim. Nós somos assim, o programa do avesso. Mas agora, para tudo! Eu acho que a Cristina é uma profissional de mão cheia. Eu sou muito teu fã. Foi a melhor de toda. Falar, quando é que a gente dança? Nossa Senhora, Cristina, tu todos os dias me surpreendes um bocadinho. Parabéns, Pedro, foi forte. Assim. Já passou.